Olá pessoal, sejam bem-vindos à unidade número 4, analisando informações. Este é o último tema desta unidade, o tema 24, construindo um arcabouço bibliográfico. Vamos lembrar que no tema passado, no tema anterior, o tema 23, nós construímos um fichamento textual, tá certo? Que é um fichamento também de resumo. Nesse trabalho agora, nesse tema, nós vamos trabalhar com o fichamento de citação e o fichamento bibliográfico, tá certo? O que é um fichamento de citação? Você vai pegar as frases mais importantes do texto, tá? Da forma original, copiar mesmo, igualzinho, e trazer para o seu trabalho. Mas, professor, copiar não é plágio? Não, você vai pegar esse texto para fichar, vai guardar, porque você pode utilizá-lo para referenciar. Não precisa botar recuo nem nada, é somente copiar o texto que realmente importa para a sua pesquisa. Eu estava lendo um artigo de Kelly Gaskin, e nesse artigo eu achei uma frase que ela fala muito bacana, né? Bem interessante, que ajuda a ressaltar minha pesquisa, a deixar minha pesquisa mais enobrecida, né? O meu texto mais rico. O que é que eu faço? Eu copio na íntegra, igualzinho, né? E colo lá, guardo lá e guardo também a página, não pode esquecer da página, tá certo? Já o fichamento bibliográfico, você não vai copiar o texto igual, você vai parafrasear, é uma citação indireta. Olha, o fichamento de citação é citação direta. O fichamento bibliográfico é citação indireta. Você vai pegar a ideia, tá, do autor, da autora que você leu, tá? E aí você vai fazer o quê? Você vai parafrasear de forma que a ideia permaneça ali, agora com suas palavras. Vocês já aprenderam uma coisa, você não pode pegar a informação, né? A ideia e somente a frase alterar algumas palavras. Não, isso não é paráfrase, pessoal, pelo amor de Deus. Tá? Paráfrase é quando você lê, pega a ideia e transcreve com o seu próprio texto, tá certo? Então não esqueçam, vocês vão ter essas atividades para desenvolver, desenvolvam com calma. Aí no livro, né, de vocês, no material de vocês, tem alguns bloquinhos, né, que são tabelinhas para você preencher com os fichamentos de citação e os fichamentos bibliográficos. Porém, não se resumam a essas tabelinhas, não. Vocês podem criar mais tabelinhas, fazer no caderno, desenvolver como você quiser. Quanto mais, melhor, porque vocês vão ter muitas referências. Lembrando que não adianta também ter todas as referências, muitas referências que vocês quiserem, e vocês, na hora de escreverem, né, o texto, né, desenvolverem o texto, você sair colando as referências uma atrás da outra. Não. Tem que ter uma reflexão. Tem que ter um momento que você tenha que dialogar indiretamente com o autor, né? O diálogo com o autor que a gente chama é você intertextualizar, quase que não sai, né? Intertextualizar o seu texto, ou seja, você vai pegar o texto da Gaskin, por exemplo, põe lá, faz um debate sobre aquilo que você comentou, você não vai gerando uma sequência de referências bibliográficas, não. Não se pode fazer isso, tá certo? Qualquer dúvida, se você tiver acesso ao bibliotecário escolar, por favor, procure. Se não, procure o professor da disciplina, ele está orientado, capacitado para lhe atender, tá certo? Mas, de preferência, o bibliotecário escolar, caso você possua ou tenha alguma biblioteca perto de você. A gente finaliza a unidade número 4, vamos para a unidade número 5 e a gente fecha o tema 24, vamos para o tema 25. Nos encontramos lá. Até mais. Tchau, tchau.